E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar uma casa pequena, super charmosa, que mede 8 de largura e 10 de fundo. No projeto tem todas as medidas, espero que vocês gostem. Vamos lá pro vídeo? E se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu joinha.
Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse projeto. Vou deixar a minha rede social, o Instagram, aqui para vocês me seguirem lá. Deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau!